Olá, você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE, que vai ao ar diariamente, de segunda a sexta nós estamos aqui nesse horário e no horário da tarde também, para apresentar o programa que é um programa, como eu já disse, de utilidade pública. Hoje nós vamos tratar de direito previdenciário, eu já já vou dizer para vocês quem estará aqui comigo respondendo as perguntas que vocês nos mandam. Aliás, falando em perguntas, vocês podem mandá-las é, pelos seguintes endereços, esses que estão aí na tela. Você pode mandar pelo nosso e-mail, que é tranquilo que vai chegar aqui, né? Ou então pelo nosso WhatsApp. Também é bem tranquilo. Vocês podem perguntar que a gente vai responder. A gente não, eu só faço as perguntas aqui. Quem responde são os advogados, especialistas nas suas áreas. Lembrando também que esse programa pode ser assistido ao vivo. Basta você clicar ali na, no site da TVE, abrir o site da TVE e clicar em, em TVE ao vivo. Daí você já segue assistindo o programa é, ao vivo. Está bem? Tenho hoje o prazer, eu já disse, vou tratar de direito previdenciário. E quem está aqui comigo... Para a minha grande alegria, para o prazer de todos nós, é o doutor Tiago Kidrick, que é um especialista na área de direito previdenciário. Tudo bem, doutor? Tudo bom, Machado. Um prazer muito grande estar aqui novamente, modalidade presencial, estar com os telespectadores. A alegria toda minha está aqui conversando contigo sobre direito previdenciário. Que bom, eu fico feliz aqui porque os, os advogados, a gente tem um programa aqui que é um programa descontraído, não há, não há nenhuma uma, uma possibilidade de que as coisas fiquem mais sérias. São sérias quando são sérias e são divertidas quando, assim, as coisas exigem. Mas, doutor Tiago, eu tenho várias perguntas aqui. Até vou botar os meus óculos porque senão não enxergo nada mesmo. Já a idade a idade é uma coisa muito séria. Temos aqui a pergunta do João Alberto, que mora na cidade de Gravataí. Ele disse que trabalhou por 12 anos em uma empresa onde arrebentou os dois ombros. Eu já fiz cirurgia, o outro o está aguardando, só que o INSS quer me reabilitar. Eles podem me reabilitar mesmo sem fazer a cirurgia do outro ombro? Não fiquei bom por meio. É, primeiro, não fiquei bem do primeiro com as sessões de fisioterapia e tenho que fazer a cirurgia no segundo. É, pois corro o risco de amputação do outro ombro. Puxa vida. E daí, doutora Kidrig? Sabe, Machado e telespectadores, o INSS tem essa ferramenta na sua, à sua disposição da reabilitação profissional é uma possibilidade que ele tem de tentar levar as pessoas para trocar, adaptar a uma outra função em que ela não vai usar, por exemplo, determinada parte do corpo e só que para declarar alguém habilitado a essa nova função, a pessoa efetivamente tem que estar habilitada a fazê-lo. Né? Aí uma função sem desgaste do ombro, por exemplo. Então, cada vez mais o INSS está tentando se adaptar à legislação e levar a pessoa de uma função para outra. O que o telespectador tem que saber é o seguinte: somente pode ser declarado para reabilitação quem realmente está apto àquela função, foi treinado, foi é, capacitado para aquela função. Se não, não. Então, o INSS está utilizando porque é algo que tem poucas possibilidades de resistência do, do segurado o segurado tem que ter, se submeter aos procedimentos de reabilitação. Nesse caso concreto, Machado, me chamou a atenção o fato de que ele diz que é, arrebentou os dois ombros, né? E assim existe na legislação uh, brasileira um benefício que muitas pessoas, inclusive, não conhecem, uhum. chamado auxílio acidente. Não é. Não estou falando do auxílio doença acidentário ligado ao relacionado ao trabalho. Estou falando do auxílio acidente. E o que é esse benefício se não é o auxílio doença? Ele é um benefício para pessoas que tiveram lesões, tiveram sequelas, não ficaram totalmente boas, por exemplo, de um ombro, de uma perna, de uma cirurgia, ficou com algum percentual de desconto naquela, naquela sua capacidade laboral. Pode ser minimamente essa redução da capacidade nessa sequela. E esse benefício ele é permanente ele se incorpora ao patrimônio jurídico da pessoa, a pessoa vai lá, ficou descontada no, numa perna que fez a cirurgia, e nunca mais ficou igual, num ombro que nunca mais ficou igual, num braço, etc e tal. Esse auxílio acidente, né, que é quase um auxílio sequela, ele é metade do valor da aposentadoria, Machado. E a pessoa às vezes é jovem, vai demorar para se aposentar, mas vai ficar recebendo Aquele valor. Aquele valor. E esse valor vai se incorporar na aposentadoria, vai ajudar a aposentadoria depois a virar um, ah, um valor maior. E muita gente não conhece o benefício. Só auxílio doença e aposentadoria por invalidez, né? que hoje é o auxílio por incapacidade temporária, mudaram os nomes, e benefício por incapacidade permanente, a aposentadoria por invalidez. Mas existe esse meio-termo. Este benefício para quem tem uma sequela. Então. É, os telespectadores que estão assistindo que estão nessa situação tem que se atentar para esse benefício do auxílio acidente, pouco conhecido, mas de grande valia. Está vendo aí, ó? O doutor Kidrick veio aqui colocar esse esclarecimento todo para o senhor. O senhor João Alberto é de gravata aí. Procure um advogado especialista nessa área, veja o que pode ser feito, que o senhor tem direito ao auxílio, é, esse auxílio aí, acidente. Próxima pergunta é de uma anônima. Ela diz o seguinte: eu tenho HIV e não consigo receber um auxílio. Isso que já tenho 74 anos, aliás, 54 anos. Gostaria de saber o que, que ela faz. Ela tem alguma possibilidade, doutor? Olha, Machado, o que, que dá direito a um benefício previdenciário? As pessoas que têm HIV têm, têm benefícios, isenções em determinadas áreas, mas em relação ao benefício é, por incapacidade do INSS, que é o que ela está se referindo, cada vez mais é, os remédios, a medicação em relação ao HIV tem feito pessoas que têm, são portadoras é, do vírus HIV, terem uma vida Normal. normal. Né, estão exercendo suas funções, estão trabalhando, estão e o que, que dá direito a um benefício do INSS ou auxílio-doença, aposentadoria por invalidez, no caso quando é definitivo, aposentadoria por invalidez, auxílio-doença quando é temporário, é a incapacidade de trabalhar. Então o, o perito do INSS e, no, e também às vezes muitas vezes no, na via judicial, o perito o judicial vai ver se a pessoa tem condições ou não de, de trabalhar, de exercer a função que comumente exercia. Então, simplesmente portar o vírus hoje em dia, cada vez mais está acontecendo isso. Os peritos dizem: não, essa pessoa com a medicação está totalmente apta a trabalhar, totalmente controlada a doença. Então, é, simplesmente por portar o vírus, não há uh, incapacidade laboral, e se não há incapacidade laboral, ela não tem direito a receber benefício podendo exercer todas as funções de trabalho. Né? Ela pode verificar junto à situação que ela está, também psicológica, uh, qual é o estágio em que, que uhum. ficou a, a condição do vírus, etc. Tal, com especialistas, o que, que pode ser feito em relação a ela. Mas portar simplesmente não está conseguindo, não está sendo uh, o único requisito para a obtenção de um benefício previdenciário por incapacidade. Aliás, eu tenho uma, uma amiga minha que tem um salão de beleza, ela, ela é portadora desse vírus, mas ela, ela trata desde que começou, há muitos anos atrás, e hoje ela trabalha normalmente, não tem, que a clientela dela trabalha todo dia mudou muito não tem... né Machado antigamente havia um preconceito muito grande ah, muito grande havia um estigma social havia assim uma quase uma condenação de morte das pessoas é verdade. Né? e hoje a gente conhece pessoas que, que exercem suas funções trabalham como essa sua amiga é, né, claro. com toda a dignidade fazendo o tratamento e Deus queira que algum dia esperamos que em breve que se consiga totalmente erradicar o vírus do, do corpo da pessoa. Né? Tenho certeza disso, vai acontecer como a maioria das doenças, né? As pessoas acabam descobrindo uma vacina, uma coisa, um remédio, né? Bom, temos aqui a pergunta do, do Júlio. Ele diz o seguinte: gostaria de perguntar se quem recebe Auxílio Brasil pode contribuir para o INSS sem perder o auxílio. Pode, doutor? Em tese, pode, Machado. Mas eu, por que, que eu falo em tese? O Auxílio Brasil é devido a pessoas carentes. Existem requisitos, as famílias que vão receber esse benefício assistencial e esses requisitos é, dizem respeito à falta de condições de se sustentar naquela família. Quando você faz uma contribuição previdenciária, você tem alguma receita para fazer essa contribuição previdenciária. E o INSS, o ponto GOV, o governo em termos gerais, cada vez mais está cruzando dados, uhum. a receita, né? cruzando dados eh, para saber a real situação eh, tributária, previdenciária eh, do cidadão. Então, uh, se você está recebendo o Auxílio Brasil numa condição de carência, existem contribuições previdenciárias de baixa renda, né? mas você tem que olhar bem para ver se não vai haver uma incompatibilidade, até para a contribuição como é. facultativo, é, para não haver essa incompatibilidade entre a carência necessária para receber o Auxílio Brasil e a contribuição que você está fazendo, que pode haver uma incongruência e pode sim gerar o um bloqueio do, do seu Auxílio Brasil. Aí a pessoa pensa que vai pintar um, uma pomba e está pintando um leão, daqueles bem bravos. É. Né? E Machado, vou fazer uma observação: quando houve o benefício emergencial, é, e, e até hoje eles estão investigando pessoas que receberam benefício emergencial que não deveriam ter recebido fazendo esse cruzamento de dados pessoas que tinham renda pessoas que tinham salário que, que recebiam que não deveriam ter recebido e, né, então é, houve um grande escândalo na sociedade de pessoas às vezes com muito poder aquisitivo recebendo o benefício emergencial então o governo está bem esperto em relação a isso pois é Doutor Kedrick, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer um breve intervalo, mas ela é bem breve mesmo. É só o tempo do senhor tomar um golinho d'água. A gente vai e volta. Estamos de volta. O programa é o Consumidor em Pauta e hoje. Eu estou tratando de direito previdenciário estou conversando aqui com muito prazer com o Dr Tiago Kidrick ele está respondendo a essas perguntas é, tão importantes que se cada um se preocupasse com a sua aposentadoria desde o começo né, talvez não, não não tivessem a necessidade de juntar tanta coisa né? mas acontece nós estamos no Brasil né a dona Rosana, doutor Tiago, ela diz o seguinte: contribuí durante muito pouco tempo para a Previdência, pois só tive condições de fazer isso quando tive a minha carteira assinada. Agora faço faxinas em casas e ainda não tenho como pagar o INSS. E ela quer saber, a dona Rosana, doutor Tiago, se ela vai ter direito a se aposentar. Dona Rosana e todas as pessoas que estão nessa situação pagaram um pouquinho o INSS, não conseguem mais pagar o INSS. Olha, é, para se aposentar, existem requisitos: um mínimo de tempo de contribuição, um mínimo de idade. A pessoa tem que atingir esses requisitos. Então, para se aposentar, é, a senhora não colocou quanto tempo tem, imagino que seja bem pouco tempo. E muitas pessoas têm um pouquinho de tempo de contribuição espalhadas na sua carteira, ou às vezes nem têm carteira para pagar um carnet. Precisa ter um mínimo de contribuições. Em regra, pela nova Previdência, pela legislação atual, né, tem, que, tem que ter 15 anos de contribuição e uma idade mínima, no caso da mulher. É, vai passar e no seu caso vai incidir isso a ser a idade de 62 anos de idade tá? nessa transição aposentadoria por idade vai ser 62 mulher 65 homem e então é, dona rosana é, tem que planejar a sua aposentadoria qual é a sua idade atualmente qual é pense um pouquinho hoje não talvez não consiga fazer essa contribuição mas existe uma contribuição reduzida para o INSS para pessoas carentes Existe essa contribuição para pelo menos a senhora não ficar descoberta, porque existem outras funções além da aposentadoria do INSS. Quando a gente se acidenta, quando a gente tem uma doença, existem os benefícios quando a senhora não puder fazer a faxina, muitas vezes pode pedir o benefício do INSS. E, e essa contribuição na modalidade da pessoa carente, né, Machado? Uhum. Ela dá esse direito e depois vai dar o direito lá à aposentadoria. Às vezes é difícil pensar se assim, consultar um advogado, mas eu acho que sempre Hoje em direito previdenciário, são, é tão complexa a legislação, são tantos benefícios, é tão complexa a contribuição, as atribuições do segurado, que vale a pena fazer uma consulta com um profissional ou, depois, quando chegar mais próximo da sua aposentadoria, o planejamento da aposentadoria. Isso para todas as classes sociais, desde o carente até o empresário, todos, porque é um benefício que vai ser importante, é importante para todos, existe essa garantia do pagamento. Não há que se desprezar o INSS, nem na classe média, nas classes altas, se despreza o INSS, esse recebimento garantido que nós temos, esse grande, essa grande conquista que é a Seguridade Social no Brasil. Então, dona Rosana e todos é, que estão assistindo, vamos pensar com carinho mais em voltar a contribuir, não ficar desassistido e fazer esse, esse, essa consulta com o advogado depois do planejamento previdenciário. Então existe, doutor, eu desculpe, eu não, também não sabia, mas existe uma, uma possibilidade da pessoa contribuir com um valor mais baixo, então? Isso, porque a pessoa pensa o seguinte, Pô, tem que pagar 20% do salário mínimo, é muito alto, mas não, existe outra modalidade é, de, de contribuição de 11% desse salário mínimo existe até uma contribuição menor ainda para quem é comprovadamente carente então é, é, isso faz toda a diferença né, quanto a pessoa vai ter que alcançar por mês então se informe em relação a essas modalidades se informe uh, volte a ser segurada do, do sistema porque quando como a senhora contribuiu lá atrás e ficou muito tempo sem pagar a senhora está desass, desa, desass, desassistida agora não ah. pode nem ficar doente então voltando com essa contribuição né, assim como nós temos o MEI, Uh, Machado, que o MEI também tem uma contribuição reduzida a isso, para a questão da, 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 da pessoa jurídica, né, do empresário, do microempreendedor individual, tem também para aquela pessoa carente uma contribuição bem reduzida que vai ter, uh, reinserir o segurado no sistema e também possibilitar no futuro a aposentadoria. Que bom, então as boas notícias que o doutor Tiago. Não, penso que o doutor Tiago aqui só traz notícias ruins, não, atrás boas <laughs> também. E essa aqui é uma boa informação. Tem a pessoa anônima aqui que diz o seguinte: sou aposentada, mas continuo trabalhando. Isso não é nenhuma novidade, né? Doutor? Tem muitas pessoas, inclusive eu, que já sou aposentado e que continuo trabalhando. Tive câncer há seis anos, agora está tudo sob controle. Ainda posso pedir a isenção do imposto de renda? Eu não sei se isso aqui. Bom, faço a pergunta para o senhor, doutor Quedrinho. É, nós, advogados previdenciaristas, Machado, apesar de ser, essa ser uma questão tributária, nós nos deparamos muito, muito com o pedido de isenção do imposto de renda nas aposentadorias. A legislação prevê que quem teve câncer tem direito a ficar isento do imposto de renda sobre o valor da sua aposentadoria, né? Não do seu salário, da sua aposentadoria. E, e o STJ inclusive tem julgados dizendo que não precisa ser exatamente no momento que a pessoa está doente, né? Uhum. Ela já, pelo que ela conta, né? Ela já e outras pessoas já superaram, já superaram. e estão nesse controle da, da da doença do câncer, né? Tem é, doutrina, tem pessoas que entendem que esse controle deve ser, no máximo, cinco anos para a isenção do imposto de renda. Outros entendem que não, que como a legislação não diz nada a respeito, uh, essa isenção seria por tempo praticamente indeterminado. Então, existe essa, essa, essa discussão. Né? É, eu acho que ela deve buscar, inclusive buscar retroativamente, porque ela teve essa, essa condição, de né, pelo menos para receber de volta aí os últimos cinco anos que pagou o imposto de renda, uhum. estando com câncer, a legislação dizendo que não deve pagar imposto de renda, estando com câncer, e só que talvez haja uma discussão eh, na questão de se ela vai permanecer isenta do imposto de renda. Entendo que sim, sabe, particularmente eu sei que é uma discussão doutrinária é e discredencial, é? e é grande a respeito disso, mas quando se tem esse tipo de doença, Uh, e eu tive muito, viu, familiares que tiveram uhum. câncer, que achavam que estavam totalmente, e depois volta. É, existe essa volta, às vezes, da, da, da doença, né, Machado? Então, e a isenção do imposto de renda é uma forma da pessoa poder também investir mais na sua saúde, é por isso que existe existe essa legislação. Olha, estou dando uh, notícias positivas aí positivas, mesmo no programa. É. com a, Hoje estão tá, tá, <laughs> sendo bonzinhos comigo, estão dando é perguntas verdade. que estão estejando respostas boas, mas existe essa previsão legal. Estão dando chance para que o doutor Kedrick eh, diga aqui o, as coisas boas que vocês querem ouvir, tá? Que bom. O câncer hoje já não é uma coisa assim que assusta tanto, assusta, claro, mas não é, é como era antigamente, né? Assusta é, violentamente. O câncer hoje já, já pode ser tratado tranquilamente, né? É, falamos antes do HIV, né? agora é. falando do câncer, evoluiu muito, né? está evoluindo rapidamente, pessoas, tipos de câncer que não tinham nenhum tipo de tratamento já tem, é, como existem mais de mil tipos de câncer, né? Cada um deles está sendo estudado, desenvolvido a medicação e, e realmente cada vez menos, graças a Deus, né, Machado, tomara que a é nossa, é, seja outra chaga que a humanidade supere em definitivo aí no futuro. Tem aqui a pergunta da dona Celina, e a dona Celina mora aqui em Porto Alegre. Ela diz o seguinte, sou dona de casa... E gostaria de saber se tenho um direito à aposentadoria. Aí ela pergunta assim: ó, preciso contribuir para ter esse direito? E daí, doutor direito que eu preciso ou não? Quando a gente fala em aposentadoria, nós sempre estamos falando também em um direito ou um benefício que vem de uma contribuição. Então, sempre quando a gente fala em aposentadoria, que às vezes as pessoas utilizam o termo é incorreto quando é o benefício de prestação continuada, por exemplo, o idoso Machado, que nunca contribuiu, mas que é carente, tem direito ao BPC, benefício de prestação continuada, com 65 anos, homens e mulheres. Esse benefício não tem 13 terceiro, não é aposentadoria, mas a pessoa não precisa contribuir para ele. Tá? O benefício de prestação continuada. Para quem quer receber aposentadoria que deixa a pensão, que tem décimo terceiro, que é um benefício previdenciário, tem que contribuir. Mas eu sou dona de casa, posso contribuir mesmo assim? Sim, existe inclusive uma previsão legal para contribuição e para aposentadoria das donas de casa. Mais uma notícia que, para quem está assistindo aí, dona de casa quer voltar a contribuir, é só se informe com qual o código, que é a possibilidade, e pode continuar. Começar a contribuir como dona de casa, inclusive. Que bom, viu? Eu, tô, eu, tô, eu acho que eu vou trazer o Dr. Guidrick todos os dias, que é o programa. <laughs> só para dar as boas notícias para a gente. Tem aqui a pergunta do Marinalvo, ele mora em Alvorada. Tem o um carteira assinado onde trabalho, sendo descontado o INSS. Acontece que também ganham gorjetas nessa função. Ele quer saber se ele tem que pagar por fora o INSS sobre essas gorjetas, doutor? A gorjeta, é, por definição legal, integra o salário. Né? Os garçons recebem a gorjeta, aquilo é incorporado ao seu patrimônio, digamos assim, salarial. E, em tese, em tese, é, deveria haver a, a contribuição previdenciária também, essa complementação sobre a gorjeta. É, como a gorjeta é difícil, de difícil fiscalização, né, acaba ficando para a pessoa decidir se vai complementar o valor que está, porque vai aumentar o seu salário de contribuição, então lá na sua aposentadoria isso vai ser considerado, essa complementação que o senhor fizer do valor que é descontado todo mês do seu benefício. Vale saber se vai valer de forma estratégica apenas, vai valer apenas o senhor aumentar a contribuição, Pra lá na frente a sua aposentadoria ficar maior ou se não vai valer a pena o senhor aumentar essa contribuição a obrigação em tese existe né, de fazer essa essa complementação mas eu vou sugerir de novo algo que a gente já falou no programa planejamento para chegar lá na frente claro. e não ser surpreendido sabe Machado que tem gente que faz assim complementa as contribuições sem planejamento já atendi várias pessoas que disseram: Fiz esse último ano, eu paguei um monte de INSS, complementei lá em cima e não aumentou nada, não me, aumentou. me aposentei, porque não é assim que funciona, é uma média, tem que fazer esse planejamento antes. Senão a gente tem, pode ter surpresas negativas. Senão, assim eu já ia trazer o doutor Kidrick para cuidar do meu caso aqui, certo? minha aposentadoria. Não, eu não me queixo, não me queixo porque realmente é bom e eu continuo trabalhando disposto, como sempre. Tem aqui uma pergunta de uma anônima. Ela diz o seguinte: A minha irmã foi aposentada por invalidez. Tem uma doença neurológica degenerativa e agora está necessitando de cuidador 24 horas por dia. Existe alguma forma de conseguir com que ela ganhe um pouco mais para dar conta de pagar o cuidador? Existe, doutor? Machado, realmente vocês me trouxeram aqui para ficarem meus amigos, mais meus amigos ainda, com essas perguntas que estão ensejando respostas positivas. E a resposta, de novo, é positiva. A legislação prevê aos aposentados por invalidez que necessitam de cuidados de terceiro, como é esse caso, como é o caso de milhares de pessoas que têm Alzheimer, demência, Parkinson, qualquer doença. Né, e são aposentados por invalidez que necessitam desse cuidado de terceiro, de um acréscimo de 25% no valor do seu benefício. Então, existe, é só a pessoa requerer, comprovar que precisa desse cuidado de terceiro e a aposentadoria é majorada então em 25%. Tive um prazer muito grande. Chegamos ao final de mais um Consumidor em Pauta. E hoje é sexta-feira. Eu agradeço muito ao Dr. Kedrick, que esteve aqui conosco, e trouxe boas notícias, diga-se de passagem. Mas é verdade. Lembrando a vocês que segunda-feira eu estarei aqui para tratar de mais um Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado e até lá.